1916. Quando minha história começou, você ainda não havia nascido, mas eu já pensava em você. Apesar de não ter fins lucrativos, carrego uma missão ambiciosa desde o meu nascimento: promover a engenharia em benefício da qualidade de vida da sociedade. Este comprometimento com o desenvolvimento do país me fez começar a utilizar o meu espaço para gerar encontros e conectar pessoas. Como fiz isso? Abri minhas portas para reuniões no âmbito das divisões técnicas, reunindo associados voluntários das mais diversas áreas, a fim de realizar debates, estudos, seminários, cursos e palestras. E posso dizer que tudo isso transcorreu com sucesso. Criei um verdadeiro exército de engenheiros cidadãos que deram vida a projetos que defendem o interesse público, a engenharia e o desenvolvimento científico do país. Projetos que promovem o avanço econômico, cultural e social com ética profissional e determinação. Você pode não saber meu nome, mas com certeza conhece muitos dos meus feitos. Afinal, são mais de 100 anos de história que acumulam experiência, tradição e credibilidade em minha bagagem. Mas não se preocupe, minha missão de contribuir com o desenvolvimento da sociedade não envelhece, ela se renova constantemente. Atuo de maneira integrada, conectada e sem fronteiras geográficas. Meus eventos e reuniões podem ser acompanhados presencialmente ou pela internet. Mantenho meus associados atualizados por informativos e publicações colaborativas, que são escritas pelo verdadeiro protagonista desta história, você. Você pode não ter me visto nascer, mas saiba que contribuiu para que eu estivesse aqui hoje. Afinal, sou feito por pessoas. Se já me conhece, é associado ou contribui com a minha causa, o meu mais sincero obrigado. Se não me conhece, tenha certeza, minhas portas estão abertas para novos associados que tenham o desejo de escrever novas páginas desta história. Apesar de ter nascido no passado, sempre atuarei por um bom futuro. Muito prazer. Somos o Instituto de Engenharia. O que faz o CREA São Paulo? O CREA São Paulo é o Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Estado de São Paulo, uma autarquia federal e o maior conselho profissional da América Latina. Ao lado das instituições de ensino que capacitam e das entidades de classe que defendem os direitos trabalhistas e promovem ações de valorização. O papel do Conselho é registrar, habilitar e fiscalizar o exercício de profissionais da engenharia, agronomia e geociências no âmbito paulista. Com isso, CREA São Paulo impede que leigos ou indivíduos não habilitados exerçam atividades exclusivas de profissionais da área tecnológica, garantindo a segurança de toda a sociedade. CREA São Paulo. Fiscalização. Boa para o profissional. Essencial para a sociedade. A indústria faz toda a diferença na vida das pessoas. E nós fazemos a diferença no dia a dia das indústrias. Somos o Grupo Primer, uma empresa 100% nacional, presente nas principais indústrias do Brasil. Nós fazemos a nossa parte para que nossos clientes possam fazer cada vez mais e melhor. Porque por trás de toda grande indústria, sempre existe um grande parceiro. Nosso negócio é a engenharia de manutenção industrial. Há 4 décadas, trabalhamos para construir e preservar os ativos industriais de nossos clientes. E fazemos isso de forma inovadora e eficiente, investindo em tecnologia e oferecendo soluções exclusivas que visam o ganho de produtividade, com a menor interferência possível na atividade industrial. Atuamos nos setores onshore e offshore, nos mais variados segmentos industriais. Como nossa área de atuação é ampla e nosso portfólio de serviços diversificado e completo, garantimos demanda constante e a perenidade de nosso negócio. Somos especialistas em serviços de acesso, como andaimes, alpinismo industrial e o inovador Primer Deck, nosso exclusivo sistema de acesso suspenso que proporciona surpreendente otimização do serviço.
Também trabalhamos com inúmeras tecnologias para tratamento de superfícies, o que nos faz líderes em pintura industrial no Brasil e única empresa fora da Europa e Estados Unidos com certificação NACE. Com soluções sob medida para todos os segmentos do mercado, oferecemos à indústria brasileira proteção anticorrosiva com controle de qualidade garantido. A Triner também é referência em isolamento térmico, caldeiraria, refratários e recuperação de estruturas. Além de serviços de habitat, com câmaras pressurizadas que permitem trabalhos a quente em áreas classificadas. E para completar, oferecemos serviços de inspeção e controle de qualidade para avaliação da integridade dos equipamentos de nossos clientes, utilizando sofisticadas técnicas de ensaios não destrutivos. Tudo isso com o compromisso Priner de qualidade e segurança, porque a constante busca pela excelência é o que nos motiva e o cuidado com nossos clientes e colaboradores o que nos faz seguir em frente. Construindo, preservando, desenvolvendo, protegendo. Sempre com a melhor tecnologia, os serviços mais inovadores e as soluções que geram eficiência industrial. Nós somos a Priner e dos bastidores da indústria, trabalhamos pelo país, trabalhamos por você. Olá, boa noite. Meu nome é Elcio, eu sou vice-diretor da diretoria operacional do Instituto de Engenharia. Obrigado pela participação aí nessa mais um momento aí de webinar, né, aprendendo conteúdo, né, aqui no Instituto. Venho aqui falar a abertura de um tema bem interessante, envolvido na área de recuperação e reforço de estruturas, de tecnologias, cases e sistemas de acesso. Sem a participação aí da área de engenharia e arquitetura, três palestrantes vão realizar aí uma divulgação bem interessante aí, uma tecnologia que para mim foi bem inédita, né? Conheci este ano, a partir do contato aí com o Manuel. E eu gostaria de apresentar aí os palestrantes, que é o Bernardo de Miranda Miller, o diretor de infraestrutura da Priner, o Gustavo Maia, diretor da construtora Gemaia, e o Danilo Costa, que é coordenador de contratos da Priner, né? Então, Bernardo, fica à vontade aí. Eu vou passar a palavra para você, só deixa eu deixar mais um recado. Gostaria que os participantes ficassem atentos aí ao chat e, caso tenham dúvidas, escrevam para nós aí pelo chat do Zoom, pelo QIA do Zoom e pelo chat do YouTube, que a gente vai, ao final, fazer as perguntas aí das dúvidas, tá? E também ficar ligado na avaliação, que vai aparecer um link para vocês. Se puderem contribuir, agradeço. Bernardo, a voz é sua. Obrigado, Elcio. Obrigado, agradeço ao Instituto de Engenharia pelo convite e pelo espaço, poder mostrar algumas das nossas tecnologias, algumas das nossas soluções bem ao mercado e aos participantes aqui. Eu vou dividir a minha tela com a apresentação. Eu vou dar a introdução. Meu nome é Bernardo Miller, eu sou diretor da unidade de negócios de infraestrutura dentro do grupo Priner, uma unidade de negócios que foi criada no final do ano passado a partir de uma visão que nós tivemos de entrar num mercado onde a Priner, o Grupo Priner não atuava. O Grupo Priner atuava basicamente na indústria e com tudo que tinha a ver com estruturas metálicas e não de concreto. Então, deixa eu ver aqui. Vou falar um pouco da empresa. O nosso propósito é construído
a partir do, foi do ano de 2019. O Grupo Preener vem adquirir algumas empresas ao longo do, dos últimos anos, e nós construímos esse propósito, visão e valores em conjunto com as novas empresas, respeitando a cultura de cada um e cada uma em seus melhores, suas melhores práticas. O nosso propósito hoje é construir e preservar ativos industriais, e hoje não apenas industriais, mas também de infraestrutura, por meio do desenvolvimento de pessoas, protegendo vidas e o meio ambiente. E nossa visão 2026 é ampliar o mercado de atuação por meio de um portfólio inovador. Isso é uma, ter um portfólio inovador para nós é, está no sangue. Sempre procuramos novos equipamentos, novas soluções, novas formas de fazer, processos, e dessa forma tornar o grupo uma escolha de valor e de confiabilidade para todas as partes relacionadas, nossos colaboradores, a sociedade, nossos clientes e fornecedores. Nossos valores são de segurança, segurança das pessoas, o desenvolvimento dessas pessoas, a inovação, como já tá, está na visão, ética e a transparência e qualidade. Um pouco da nossa história, para vocês entenderem melhor o que é o Grupo Preener. Eles, nós surgimos dentro de uma, da Mills, uma empresa que também é listada na Bolsa, e em 2012, nossa unidade de negócios dentro da, da Mills foi vendida, então foi feito um spin-off, e daí surgiu a Preener, é uma empresa completamente separada da Mills. Ainda em 2017, nós entramos em duas áreas que até então não atuávamos, na, em fabricação de isolamentos removíveis, isolamentos térmicos e de proteção passiva contra fogo, e na pintura com hidrojato em offshore. A Preener já fazia pintura, já fazia também isolamento térmico, mas não mexia com, não tinha equipamentos e o know-how de fazer o hidrojato, que é um muito particular, em, requer uma mecânica específica e um conhecimento muito específico. Em outubro, ainda desse ano, nós tornamos uma empresa pública e que possibilitou, em 2020, nós fazermos o IPO de forma extremamente rápida. Foi feito um mês antes da, do início da pandemia, em fevereiro, e que nos deu fôlego para passar bem a pandemia. Em setembro desse mesmo ano, nós fizemos o IPO, mostrando que o objetivo era, era ampliar nosso portfólio, ampliar as áreas de atuação, os mercados de atuação, e nesse mesmo ano começamos, demos seguimento a essa estratégia. Então, com a aquisição da Polyend, uma empresa de inspeção, localizada em Piracicaba, isso foi nosso primeiro passo, né, de entrada nessa nova área de inspeção. Em novembro de 2021, como eu mencionei, foi criado a unidade de negócio de infraestrutura, e esse ano, em janeiro, em fevereiro, tivemos a aquisição da Brito e Kerst, uma outra empresa de inspeção, já num porte bem maior do que a Polyend, inicialmente, o que nos colocou como um player importante em inspeções, e em maio, a aquisição de 51% da Gemaier, construtora, e que é, é o grande suporte hoje da, a, da área de infraestrutura. Nosso compliance, nós temos, até devido a sermos listados, temos uma área de compliance, ESG, gente de gestão, desenvolvimento de pessoas muito forte. Então, nossa área corporativa é muito forte e nos dá a base para a expansão que nós precisamos, né? Desenvolver as pessoas, ocupar as áreas e os espaços que, naturalmente, com o crescimento da empresa, vão se criando. Eu vou falar um pouco da... Desculpa. Serviços de tecnologia, inovação, um pouco da, de, assim, de um panorama geral do que a Preener faz. Então, o acesso é uma área que era, era grande, 60% da empresa era acesso, era andaime, isso lá em 2012, quando saímos, quando fomos, fizemos o spin-off, e a partir daí nós tínhamos já uma pintura industrial, tínhamos também isolamento térmico, mas em proporções menores. E fizemos uma estratégia de diversificar e crescer em outros serviços, sem, claro, perder o acesso como uma, um grande
É um grande serviço que nós prestamos, um grande segmento. Então, com pintura industrial, como eu já mostrei, nós adquirimos a Smart Coach e depois também fizemos uma estratégia para ganhar novos contratos e ter uma entrada maior em clientes, isso tanto em pintura quanto isolamento. Isolamento com a Isolafácil foi criado um novo nicho dentro do grupo, completamente novo. Os habitats já vinham dentro do nosso portfólio, muito usados em offshore. Esse ano, com a entrada de inspeção e do Brito e Kersh, essa área, nossa área de engenharia de inspeção de integridade, ela ganhou muita musculatura. Temos equipamentos e serviços de alta tecnologia, então, ensaios avançados e convencionais. E a última perna, a última coluna a ser adicionada foi a de recuperação estrutural, com a entrada da Gemaia. Agora nós fazemos recuperação estrutural, reforço, injeção de resina, reforço de solo, plugagem de galerias, uma área que é bem diferente das outras que nós atuávamos, que era, como eu falei, muito em manutenção mecânica, aço, e agora também trabalhamos com concreto. Essa foi a nossa estratégia e continua sendo. Nós continuamos buscando expansão e novas áreas. Isso aqui mostra agora um pouco dessa nossa estrutura, de como que a gente aumenta esse portfólio, como que a gente pode oferecer sempre mais para o cliente. Então, a Gemaia adicionou essas peças em azul escuro. Nós enxergamos ainda essas em verde como uma expansão importante de geotecnia. Então, a gente começa a integrar soluções, amplia a base de clientes, faz a expansão geográfica também, que é importante, e sempre buscando a sinergia com o que nós já temos em infraestrutura e também com o que nós temos dentro da unidade de negócios de serviços industriais, que ainda hoje é o carro-chefe, é a grande locomotiva da nossa empresa. Investimos muito em qualificações, em certificações. Então, em pintura industrial, nós somos a única empresa na América Latina a ter a certificação da NACE, que é a maior instituição de pintura no mundo. Isolamento térmico, nossas capas são fabricadas todas de acordo com algum tipo de certificação, seja ABS, Lloyds ou DNV. Na área de inspeção também temos diversos tipos de qualificação, BEND, outros, e nosso sistema de gestão que compreende a ISO. Então, isso permeia todo o grupo, todas as unidades, e ter uma gestão correta e que funcione bem, de forma que seja eficiente para nós e para os clientes também. E isso tem, claro, uma consequência, que são prêmios. Então, nós atuamos muito em segurança, desenvolvimento de pessoas, cuidar da nossa gente. E isso vem se mostrando como resultado ao longo dos anos, uma série de prêmios que nós vencemos. E aí a Gemaia também tem diversos prêmios nessa área de segurança e desenvolvimento de pessoas. E agora eu vou passar a palavra ao Gustavo. Ele vai falar sobre os serviços que a Gemaia presta e que agregou, e algumas soluções tecnológicas que foram aplicadas pela Gemaia ao longo dos últimos anos. Vou parar de compartilhar. Obrigado a todos. Gustavo, pode ir. Um abraço. Boa noite, pessoal, tudo bem? Vou só compartilhar aqui a minha apresentação, só um minutinho. Enquanto o Gustavo está compartilhando a tela, pessoal, quem tiver com dúvidas aí, pode mandar mensagem no chat, tá?
Ô, Bernardo, eu pedi para você abrir por aí, que aqui não tá compartilhando, tem um problema de privacidade, vou ter que sair e entrar de novo para poder compartilhar, não faz sentido. Então, pessoal, beleza. Boa noite, então, a todos. Agradecer aí a oportunidade, né, de fazer esse seminário, aos organizadores aí, ao Instituto de Engenharia. A Gemaia é uma empresa aí de 20 anos de mercado, né, atuando basicamente nessa área de impermeabilização e recuperação estrutural, dentro das indústrias, né, de mineração, das indústrias de siderurgia, da parte de saneamento, e ao longo desses anos a gente foi diversificando um pouco o nosso nossa lista de serviços, né? Então a gente começou lá na impermeabilização, depois passou para a parte de injeção de resinas, parte de reforço estrutural, recuperação, mas nos últimos anos a parte de plugagem de galerias e a parte de apoio, consultoria, ensaios, especificações técnicas, que não é o nosso objetivo principal, mas que muitas vezes a gente já está dentro do cliente e o cliente pede esse apoio e a gente trabalha muito em conjunto com os projetistas e clientes, né, nesse sentido de desenvolver o projeto junto com eles para poder propiciar uma execução adequada. Então, já entrando para dentro do tema, né, a parte de reforço de estruturas, que tem como finalidade a retomada das características iniciais, né, após a perda da capacidade portante, e isso pode acontecer por um pós-incêndio, isso pode acontecer pela degradação da estrutura por diversos fatores agressivos, né, como o mar, como CO2, como cloretos dentro do concreto, né, são dos materiais utilizados. Então, por diversos motivos, a estrutura de concreto tem uma vida útil e, ao longo do tempo, essa vida útil vai sendo, vai passando, né, e as degradações vão aparecendo no concreto, o que a gente chama de patologias, né, vão aparecendo no concreto e a gente precisa de retomar a vida útil, a capacidade portante do edifício, né? Ou um aumento da capacidade de carga por consequência de uma mudança de função, né? Então, você tem um prédio que foi projetado para ser moradia e, de repente, ele passou a ser uma biblioteca, por exemplo, né? Que exige uma capacidade de portante muito maior, né? E aí você tem que fazer um projeto de reforço estrutural para poder aguentar essa demanda. Hoje, os tipos mais comuns de reforço, né, a gente tem aumento de seção da estrutura, né, então você tem um pilar lá de 30 por 30, e aí mudou a carga que estava atuante, você precisa de reforçar, você aumenta a seção para um pilar de 40 por 40, por exemplo, né, então você coloca uma nova ferragem na parte exterior do pilar, fixada no pilar antigo, né, faz uma preparação de superfície no pilar, coloca uma forma concreta abraçando o pilar antigo, né, ou nas vigas ou nas lajes, né, então é um processo bem tradicional, né, e muito amplamente difundido, né, e muito usado. Você tem a parte de reforço com perfis metálicos, que na indústria é muito comum, né, nas indústrias é mais comum você ter equipes que trabalham com a parte metálica do que com a parte civil de concreto. Então, aparece um problema numa viga de concreto, cara, não, vamos escorar aqui, escora com um perfil metálico, e aí é uma outra alternativa, né, você adicionar perfis metálicos, tanto para dividir vão de laje, quanto para aumentar a capacidade portante de viga. Reforço com chapa de aço colada, que é um processo já um pouco mais,
diria novo, mas um processo um pouco mais desenvolvido de reforço, onde você adere chapas de aço coladas na estrutura de concreto, devidamente preparada, com epóxi. Então, esse epóxi tem uma resistência, uma aderência maior do que a resistência do próprio concreto, e ela transfere carga para esse aço que você colou. Então, você pode fazer isso para aumentar flexão de viga ou para aumentar a capacidade, a compressão de pilar por confinamento. Né? Então, você tem outras alternativas. E a parte de reforço com fibra de carbono, que é o que a gente quer mostrar hoje, um processo mais novo, um processo mais limpo. E uma coisa que a gente costuma falar, né, que o objetivo nosso como empresa é ter o menor impacto na operação da estrutura do cliente. A gente trabalha dentro de indústrias e normalmente dentro da área produtiva. Então, fazer o reforço de uma peça, muitas vezes, é parar parte da produção do cliente. Então, muitas vezes, não é o preço da solução que viabiliza ou não viabiliza a obra. É o preço do pacote como um todo na hora que você considera a perda de produção. Então, esse sistema de fibra de carbono já foi praticamente inviável no Brasil, né? Lá no início ele era muito caro, hoje já é bem factível, né? A gente já fez diversas obras aí com fibra de carbono, e dentro dessa característica da fibra de carbono a gente tem 4 tipos, né, de solução. A manta de fibra de carbono, né, colada na superfície do concreto, é uma manta tecido, né, é um tecido que ele pode ser unidirecional ou bidirecional, onde você adere esse tecido na estrutura de concreto, com epóxi também, onde a preparação de superfície é o ponto chave, né, você tem que preparar bem a superfície para poder garantir essa aderência do epóxi com concreto. E aí você lamina esse tecido com epóxi também, né? Você preenche, né, os vazios desse tecido com epóxi e transforma ele numa chapa. Né? A lâmina, né, de fibra de carbono, também colada na superfície concreta, essa foto na lateral do slide é de uma obra desse tipo, né, com lâmina de fibra colada na superfície, e a fibra de carbono embutida no concreto, que você pega essa lâmina de fibra de carbono ou a barra de fibra de carbono e coloca ela embutida dentro do concreto, e a fibra de carbono protendida, né, que é uma novidade ainda no mercado. Acho que no Brasil, acho que tem uma obra só que foi executada com esse tipo de tecnologia, e é uma tecnologia muito interessante porque você transfere a carga de imediato para o reforço. Né? Quando você tem uma estrutura de concreto que precisa de reforçar e você aplica, seja a fibra de carbono ou seja a chapa de aço colada, esse reforço ele só passa a receber carga quando ele deforma, quando a estrutura deforma, ou quando ela recebe carga, né? E, consequentemente, deforma. Então, na hora que ela recebe esse esforço adicional, é que ela transfere para o reforço essa carga. Na fibra de carbono protendida, a própria proteção da fibra e colagem dela protendida faz com que, na hora que você solta a proteção, esse esforço seja transferido da fibra para o concreto e, consequentemente, do concreto para a fibra. Aqui alguns exemplos, né? Assim, aqui é uma resistência típica, né? Na verdade, a tração de até 3.600 MPa. As gramaturas vão de 600, de 200 a 600 gramas por metro quadrado, isso nas mantas de fibra de carbono. E aqui os tipos de fibra de carbono, né? A fibra de carbono protendida em barra, a fibra de carbono colada na superfície, na foto do meio, a manta de fibra de carbono, e na foto da direita é a fibra de carbono embutida. Então, ela fica protegida ali dentro da estrutura de concreto,
o que é favorável nesse caso, porque é o ponto frágil dessa solução é a temperatura, né? Epóxi acima de 60 graus ele transforma as características, né? Então, de um produto extremamente rígido, ele passa para um produto plástico. Então, em um eventual, incêndio ou no uso dentro da indústria onde você tem exposição a temperaturas altas, ou ele não deveria ser usado, ou ele deve receber uma proteção adicional para proteção contra essa temperatura. O passo a passo de aplicação é a parte de preparação de superfície, né? Limpeza e preparação de superfície. E aí, quando a gente fala em preparação de superfície, muitas vezes é um desbaste ou o próprio hidrojato, desde que depois garanta a superfície seca, né, para aplicação do epóxi, porque epóxi e água não aderem bem, né, na maior parte das formulações. Então, você faz a limpeza, a preparação de superfície, a aplicação da resina epóxi, a instalação da fibra, aí na fibra tecido você aplica o tecido sobre esse epóxi e depois lamina com mais epóxi. Na fibra chapa, você insere ou comprime a fibra contra o epóxi e o resultado esperado é o aumento ou recuperação da capacidade portante da estrutura. Aí aqui é um caso, né, de uma obra de mudança de uso, né, era um prédio comercial e foi transformado num prédio de hotéis, num prédio de quarto de hotel. Então, houve a necessidade de abrir diversos shafts para passagem de tubulações, mais de 200 shafts que a gente teve que abrir, e aí, por cima, essa foto da direita está mostrando a chapa de aço colada, né, que é o reforço que foi adotado por cima, e o reforço por baixo foi fibra de carbono colado na mesma posição, e depois a gente cortou o meio para abertura dos shafts. Aí o processo de execução, né, o corte depois com fio de aço, com fio diamantado. Aqui já uma outra solução, né, foram mais de 3 mil metros quadrados de reforço com fibra, uma tubulação de adução de uma PCH que estava sofrendo degradação. Então, a gente avaliou a perda que já tinha ocorrido, voltou com essa informação para o cálculo, aí no cálculo ele dimensionou quais os trechos que não passavam mais, né, no cálculo, para as novas demandas de carga e com coeficiente de segurança, e aí determinou quantas camadas a gente teria que fazer em cada trecho que não estava passando no cálculo. Então, a gente fez a proteção interna para estancar o processo de oxidação e externamente a gente fez o reforço com a fibra. Aí, ainda internamente, né, a proteção com epóxi. E aí a aplicação do epóxi, né, da esquerda, e depois a aplicação da fibra, aqui mostrando as camadas de aplicação, né, a gente aplicou uma camada de fibra de vidro, que é essa azul, depois a gente aplicou a fibra de carbono e depois a proteção final com o poliuretano para proteção contra os raios ultravioletas, né. A parte de injeção de resinas é uma área que a gente tem atuado bastante, né, praticamente desde o começo da empresa, e é onde a gente mais fez serviços, né, nesses 20 anos, foi a parte de injeção de resinas. E aí, com diversas finalidades, né, com a finalidade de impermeabilização,
Então, em túneis, lajes, estações de metrô, estações de tratamento de água, tanques, né, com o objetivo de onde você tem uma fissura com fluxo de água e você precisa selar esse vazamento. Então, a gente injeta resinas para poder preencher esse vazio e selar o fluxo. Ou com a recomposição da monoliticidade do elemento, você tem uma estrutura, uma viga que foi calculada para ser monolítica, e depois que ela fissura, ela perde, né, essa característica, e em função do cálculo e em função da proteção, você precisa de tornar ela monolítica de novo. É uma outra demanda. Ou para preenchimento de vazios, né, muitas vezes até em solo, a gente tem situações em que a gente injeta resina para preenchimento de vazios ou para reforço de estruturas ou macaqueamento, inclusive, macaqueamento de placas também, né, e de estruturas. Né. A gente, dentro desses objetivos, a gente pode utilizar diversos tipos de produto, né, poliuretano flexível, resina epóxi, poliuretano rígido, gel acrílico, são diversos tipos de resina, cada um com o seu objetivo. Então, o passo a passo, né, da injeção da resina é a identificação do problema. Muitas vezes, o que a gente vê é a consequência do problema, né, e não o problema em si. Né, então, a gente tenta buscar qual que é o problema original para a gente poder ser assertivo na injeção. Então, isso envolve qual a abertura da fissura, qual o motivo dela existir, se ela é ativa ou se ela é passiva, né? Ou seja, se ela movimenta ou não movimenta. A instalação dos elementos injetores é um ponto importante também, né? Porque dependendo da posição que você coloca, o material vai preencher esse vazio por inteiro ou não, né? Ou vai ficar superficial. A injeção da resina em si, a retirada dos elementos de injeção e a recomposição desses furos que você fez na estrutura para poder instalar os elementos de injeção. O resultado esperado é ou aumento ou recuperação da capacidade portante da estrutura ou da capacidade de selamento. Né? Vamos fazer uma pequena manobra aqui. Vou passar para o Danilo para ele compartilhar a tela. Tá? Coisa rápida. Aí é já um case, né, de serviço executado, e esse case é interessante porque existe uma técnica de perfuração para injeções em que você fura inclinado a 45 graus para poder fazer o preenchimento. E nesse caso, a gente chegou na obra em função de um problema que aconteceu com uma injeção de calda que estava sendo feita. Foi feita uma obturação dos elementos de injeção na superfície do concreto pré-moldado, isso é uma galeria, né, de drenagem de uma barragem. Na hora que o pessoal começou a injetar a calda, essa calda fez a pressão contra a parede e deformou esse pré-moldado. E aí foi aquela correria, porque aumentou muito o fluxo, e aí nós chegamos e mudamos a concepção, né, dessa injeção. A ideia foi fazer uma drenagem, né, um alívio de pressão do trecho, então a gente fez diversos furos na estrutura, aliviou a pressão na região e começou a injetar mais profundo para que a própria massa da estrutura de concreto fosse o escoramento, o anteparo para essa injeção, né, para a pressão que ia gerar essa injeção. Aí é uma câmera, né, uma câmera que a gente usa, um boroscópio, né, para poder ver o que estava acontecendo lá dentro da estrutura. E aqui dá para ver
A brita da região é uma brita mais avermelhada, então dá para ver a brita nessa foto da direita, com os espaços em preto, que são os espaços vazios, né? A gente viu que realmente tinha material solto lá e não consolidado lá dentro do vazio. Aí, após a injeção, né, a gente já fazendo as retiradas de testemunho para poder mostrar onde o produto tinha ido e qual era o problema original, né? Então, dá para ver bem na foto da direita a brita toda aglomerada com o poliuretano, né, que é essa parte mais branca, e o tamanho dos vazios que tinha nessa estrutura, propiciando esse vazamento grande, né? Dentro da mesma barragem, né, tinha um túnel de desvio inferior em que estava acontecendo mais ou menos o mesmo problema, injeção de cauda. E aí a gente coloca esses cases até para mostrar, assim, não é só produto, né, não é só definição do que injetar, né? Muitas vezes a gente recebe especificações em que está lá a injeção de epóxi. 90% dos casos você vai fazer da forma como está no manual e aí não vai acontecer problemas, mas tem casos em específico, ou seja, onde você tem muita pressão ou muita movimentação ou espessuras grandes, né, estruturas robustas, você precisa de planejar melhor a forma de perfuração. Então, esse foi um dos casos, estava acontecendo a mesma coisa que aquela outra solução, sendo que nessa barragem aqui foi uns 6, 7 anos antes da outra, né? E estava acontecendo a mesma coisa, eles estavam injetando cauda, obturando praticamente na superfície, e isso estava macaqueando o piso desse tampão, né? Esse era um tampão de um desvio do rio, né? Então o rio passava por aí no período de construção da barragem. E depois que terminou o período de construção, fecharam com esse tampão de concreto, depois subiram o nível do lago para poder gerar. Então, aqui atrás tinham 160 metros de coluna d'água e estava fazendo essa injeção, correndo o risco de macaquear esse piso. Aí os projetistas pediram para parar, calcularam um escoramento para poder garantir que o piso não ia ser macaqueado, só que o escoramento fechava esse vão do túnel, então não era o caminho. Aí trocaram a solução para a gente perfurar mais profundo, pode passar, fazer furos mais profundos, então dá para ver aí o volume de fluxo, né, e a pressão, que é o sistema de perfuração que a gente utilizou. E aqui o projeto. Então, a ideia era perfurar mais profundo, atingir o contato da rocha com o concreto e obturar próximo a essa região da interseção da rocha com o concreto, fazendo a injeção nessa posição. E aí, toda a carga transferida pela injeção seria absorvida por essa camada de concreto da interseção até a galeria. Você não precisava de fazer escoramento. Aí as injeções em si. O processo de injeção, aqui na foto da esquerda, já saindo, a gente injetando em um ponto, né, e saindo material lá no outro, na outra posição de furo, né? E aí, depois da injeção terminada, né, serviço concluído. Hoje nós estamos com dois desafios, né, em andamento, são duas grandes obras que a gente está em andamento, que uma é o reforço dessa barragem aqui em Minas, é um reforço em função de mudança de norma e de mudança de carga, né? Em função de um dos acidentes com as barragens de rejeito, a lama chegou
encostou nessa barragem, e aí, em função disso, foram refazer os cálculos e checaram que precisava de um reforço estrutural. Esse reforço foi definido para ser feito o reforço por peso, ou seja, adicionar peso na barragem para que ela tivesse mais aderência no piso, e aí você estava combatendo tanto o escorregamento quanto o tombamento. Foram especificados 20 mil metros cúbicos de concreto, são esses blocos mais claros aí que vocês estão vendo. A obra ainda está em andamento, nós estamos com 65% dessa obra já terminada, e a gente termina, se Deus quiser, em outubro. E a outra obra é uma recuperação de um terminal ferroviário, onde a gente está recuperando os blocos do terminal ferroviário e trocando os aparelhos de apoio. São 220 aparelhos de apoio, são 56 blocos para recuperar. É um desafio grande, uma obra que demanda de muito conhecimento de serviço em mar e de muito acesso, né? E aí, assim, nesses dois projetos, a gente consegue ver a integração que a gente tem entre os serviços da Priner e da Gemaia, né? Agora a Gemaia como empresa do grupo, e quanto isso pode ajudar nas obras industriais, né? Você chegar com um pacote de serviços que atenda a indústria como um todo ou que atenda a obra como um todo. Nessa obra foi essencial, né, ainda parceria com a Priner na época, porque ainda não tinha acontecido a venda, mas a solução de acesso é que viabilizou a obra, né? Se a gente tivesse ido no acesso tradicional, a gente não teria ganhado essa concorrência. Então, aí mostrando a recuperação dos blocos, né? Aí parte de preparação dos perfis, como eu falei, troca das barras de aço oxidada, grauteamento e argamassa polimérica projetada para recuperação dessas áreas onde tinha o concreto desplacado em função da oxidação da armadura, e depois toda uma proteção da estrutura para que isso não volte a ocorrer com uma frequência alta, né? Então, a ideia é que, quando a gente faça a recuperação das estruturas, né, que a gente trate a peça como um todo, e não só aquele ponto onde está com a ferragem oxidada, porque senão você forma uma pilha galvânica, você tem perda de elétrons do ponto mais protegido para o ponto menos protegido, e aí onde se recuperou não vai estourar, mas logo do lado vai, né? Então, a gente preconiza sempre esse tratamento mais completo da estrutura, então, sempre quando a gente vai mexer em uma peça, seja pilar, seja uma viga, seja um bloco, de tratar e proteger a estrutura como um todo. Era isso, gente, que eu queria mostrar, e aí eu vou passar para o Danilo, que ele vai dar continuidade a esse assunto dos acessos, né? Eu acho que dentro dessa área de recuperação e reforço, certamente é um ponto que pesa muito, né, nas recuperações, né? Obrigado a todos. Obrigado, Gustavo. Obrigado, Bernardo. Agradecer também ao Instituto de Engenharia pela oportunidade. Sempre bom a gente poder compartilhar os projetos, os trabalhos, as inovações. Como o Gustavo falou, deixou aí o case do reforço e recuperação estrutural da Terminal Ilha Guaíba. Eu vou falar sobre acesso e começar já falando sobre, como o Gustavo mencionou, sobre a importância aí da integração das nossas soluções da Priner, né, com o acesso e a importância, né, para obras como essa, desse porte. Então, falando desse case específico, né, essa obra da Gemaia, quando chegou para a gente o desafio, né, de fornecer acessibilidade para essa obra, a gente se deparou com uma ponte que tem, embora tenha uma passarela, tem um trânsito restrito por essa passarela auxiliar. É uma ponte com 56 blocos que são independentes, né? A única forma de acessar de um bloco ao outro seria através dessa passarela, mas que tem um trânsito restrito.
E uma ponte que, entre esses 56 blocos, né, cada vão entre blocos tem ali 31 metros, então dá quase 2 quilômetros de extensão. Então foi um desafio para a gente como fornecer acesso de forma que a Gemaia conseguisse executar o trabalho da melhor forma possível. Além disso, né, outro desafio foi, a gente deparou que os blocos onde eles começaram a trabalhar, eles não tinham a dimensão, tinham dimensões variadas, né, não era uma coisa totalmente padronizada. Então a gente não poderia fazer um projeto único, a gente tinha que ver caso a caso, cada bloco. Além da variação de dimensão, eles tinham proximidade do mar. Então uma outra dificuldade era como fornecer acesso próximo ao mar e que não corra risco, né, que não esteja de qualquer forma trazendo insegurança para quem está executando o trabalho ali. E toda essa questão de trânsito restrito, proximidade ao mar, né, acesso aos blocos sem um padrão, tudo isso também se traduzia em dificuldades de movimentação de material. Né? Quem for executar um trabalho numa ponte como essa precisa transitar entre os blocos, precisa movimentar material. E complementando aí, talvez uma dificuldade é a falta de pontos de ancoragem para a instalação de qualquer sistema de acesso, principalmente no bloco. Isso é até um tema que a gente já levou para discussão com alguns órgãos de engenharia, que algumas obras de arte especial deveriam prever pontos de acesso, né, pontos de ancoragem para instalação de acesso em possíveis manutenções. Então, com esse cenário, né, todos esses desafios, a gente discutiu muito, a gente conversou muito com a Gemaia, a gente descartou o andaime tradicional, seria uma montagem muito complexa, muito demorada, que não atenderia às necessidades da Gemaia para executar o trabalho. E a nossa solução proposta foi acesso suspenso, acesso suspenso independente, né, acesso para cada bloco, respeitando as diferenças de dimensionamento de cada bloco. Para a questão de proximidade ao mar, aqueles blocos que são muito próximos da água, a gente faz uso de pisos gradeados, que não vão sofrer impacto com a variação de maré. E para permitir o trânsito do pessoal entre os blocos, né, para o pessoal poder se movimentar equipamentos, a gente foi instalando passarelas entre cada bloco. Então, esse era um retrato da solução idealizada, né, acesso para cada bloco, por baixo, sempre ancorado no próprio bloco, e as passarelas para ligar, né, o acesso já instalado de bloco a bloco. Para a gente conseguir fazer essa solução, a gente utilizou o sistema Priner Deck, que é um sistema que a Priner trabalha já desde 2013, a gente trouxe inicialmente com uma parceria junto a uma empresa lá de fora, e foi desenvolvendo e aprimorando esse sistema, a gente foi trazendo inovações para essa tecnologia, alguns componentes até patenteados por nós, né, desenvolvidos pelo Corpo de Engenheiros da Priner e patenteados, e o Priner Deck é um sistema que se adequa perfeitamente para uma solução como essa, para um trabalho como esse. É um sistema de rápida instalação, ele é composto de pisos rígidos, que podem ser fechados ou gradeados para permitir o fluxo de água, né, permite que o sistema fique submerso. Esses pisos eles são instalados, apoiados em vigas metálicas, e essas vigas metálicas são ancoradas através de corrente, sempre essa forma de ancoragem projetada para cada trabalho. Cada trabalho que a gente executa um estudo bem complexo que a gente faz de acordo com cada estrutura. Vou mostrar mais para frente que a gente faz, né, uma RT, memorial de cálculo, tudo para cada projeto. E a ancoragem não teria como, né, ela também é definida por projeto. Envolve aí alguns benefícios comparado ao andaime ou outras soluções. É uma solução muito leve, tem um peso próprio médio de 26 kg por metro quadrado. E como é sempre feito um projeto para cada solução, o Priner Deck ele tem uma capacidade de carga que é dimensionada de acordo com cada projeto. Então, cada trabalho vai ter uma capacidade de carga de acordo com o necessário. Tem trabalhos que a gente fornece o acesso somente para pessoas,
outros trabalhos que são para equipamentos ou até mesmo para comportar peças, vigas e estruturas mais pesadas. Então, já mencionei os pisos metálicos que foram utilizados nesse projeto. Esse sistema a gente utiliza muito em pontes e viadutos. Ele permite a instalação dessa plataforma de trabalho além da projeção da estrutura. Isso é muito comum para trabalho ali em guarda-corpo ou então até mesmo para acesso por cima das vias ao sistema, à plataforma instalada de acesso. Uma vez essa plataforma é instalada, né, o planer deck instalado, ele fica bem rígido, ele não tem deslocamento algum, tá? Não tem risco de deslocamento, todas as peças têm travamento duplo. Então fica uma superfície bem estável para trabalho, até trabalho mais manual, que precisa ali de muito cuidado, né, no manuseio de equipamentos. É um sistema que atende as normas de segurança, ele permite a instalação do guarda-corpo com o andaime, aí a gente segue NR, ou um guarda-corpo mais elaborado com sistemas de rede e tela, que pode servir tanto para proteção de pessoas, queda de objetos, como para proteção da área de trabalho para vento. Isso é uma aplicação junto ao sistema planer deck que a gente vem utilizando muito, principalmente em torres ou então em trabalhos offshore, essa proteção contra vento para impedir a interrupção de trabalho, né? Por norma, aí, a determinada velocidade, o trabalho tem que ser interrompido. Então, além do guarda-corpo, a gente tem também a instalação do rodapé, que pode ser feito tanto em alumínio como em madeira. E uma outra característica do sistema é o baixo comprometimento do gabarito. Então, principalmente em viadutos que passam por cima de vias, é um sistema que tem uma espessura mínima, ali são 7 centímetros do maior componente aqui, a maior altura é da viga. Então, não traz praticamente nenhum impacto para qualquer acesso que esteja ocorrendo abaixo. E para trabalhos que necessitam mais de um nível, é muito comum em pilares, né, às vezes, ou então em encontro de ponte, a gente consegue fazer a instalação do sistema planer deck em mais de um nível. Aqui tem só alguns detalhes da forma de ancoragem. Como eu mencionei, cada tipo de ancoragem do sistema, né, a instalação da sustentação, é feita de acordo com o projeto, com a estrutura que está sendo instalada. Então, aqui tem alguns exemplos, ancoragem para estruturas rodoviárias, a gente pode fazer furação de pista, ou se já tiver os drenos, a gente consegue também passar esse mesmo tipo de equipamento nos drenos das vias onde eles já existem. Quando as estruturas têm vigas, se for possível passar, transpassar cabos de aço, a gente faz muito uso de eslingas com uma proteção. Se essas vigas não tiverem como passar alguma coisa por cima, a gente tem equipamentos próprios para fazer esse pega-viga e dali partir com a sustentação do sistema. E o sistema, ele tem, né, o case que eu vou mostrar aqui desse trabalho da Gemaia, ele foi instalado com vigas, mas o sistema permite também que os pisos sejam apoiados em cabos de aço. É uma solução alternativa que tem características próprias para determinadas aplicações. Como eu mencionei, o sistema planer deck de acesso suspenso, ele é sempre um projeto para cada trabalho executado, então é feita toda uma análise, um estudo das forças aplicadas nos nossos componentes, um memorial descritivo, todo o cálculo vai junto da ART, e a gente elabora sempre um PDF 3D para permitir a navegação por dentro do sistema de acesso instalado antes de fato instalar, para a gente tentar antecipar qualquer dificuldade. É um sistema bem, bem flexível em relação à forma de montagem. A gente consegue instalar em sentido aí pisos e vigas, tanto transversal, as vigas transversais ao avanço do sistema, como longitudinalmente. A ideia é sempre que, a partir de um primeiro módulo instalado,
pode ser através de acesso por corda ou torre de andaime, enfim, aí depende muito de caso a caso, mas sempre a partir de um primeiro módulo instalado, a gente faz uso dos pontos de ancoragem já existentes para lançar um novo piso à frente, e aí a partir desse novo piso instalado, a gente faz a transferência do ponto de ancoragem para frente. Isso é... Aqui está transversal de vigas de apoio, e quando é um avanço do sistema, um remanejamento longitudinal aqui, a gente consegue até mais fácil fazer a gente trava uma viga aqui na outra e faz uma rotação. Tem uma animação aqui para mostrar como é que é feito, mas a partir de um módulo já instalado, esse avanço, né, para levar o sistema adiante, uma nova viga, a gente faz uso de um pino aqui de encaixe, a gente consegue rotacionar a viga, e faz a mesma coisa aqui do outro lado e vai fazendo o avanço. Então, como eu disse, é um avanço, né, uma instalação de acesso muito rápido, que é possível já ir liberando áreas de trabalho conforme o sistema vai sendo instalado. Então, retomando, né, o case que o Gustavo apresentou, onde a gente parou, a partir dos desafios que foram apresentados para a instalação de acesso desse projeto, e aquele conceito de solução que a gente fez, aqui tem algumas imagens já da solução em instalação. Então, para esse trabalho, aqui tem uma imagem da equipe de alpinistas iniciando o primeiro acesso debaixo de um bloco. Nesse caso, foi necessária a utilização de alpinistas, porque não tinha como um montador ali de andaime ou outro tipo de instalador de Pinedec fazer essa montagem inicial. E aqui na imagem da direita já um trecho da passarela que serve de travessia e trânsito, né, de pessoal e equipamento já instalado. Como eu falei, a passarela tem 31 metros, o vão entre um bloco e outro. E aqui foi dimensionado para ter 1,80 de largura para permitir ali o trânsito de pessoas e equipamentos sem problemas. Aqui já a solução pronta. O Pinedec instalado abaixo de um bloco. Aqui já está pronto para a GMAE executar o serviço dela. O Pinedec, né, com guarda-corpo, com rodapé e ancorado através de chumbadores e olhais instalados no próprio bloco. E a imagem da direita, o mesmo Pinedec abaixo do bloco, mas já com as passarelas tanto para o bloco anterior como para o seguinte, permitindo o livre acesso aqui, o trânsito de pessoal. Esse é um case aqui que ainda está em andamento, né? Como o Gustavo falou, é uma obra ainda em andamento, a gente vai ter mais imagens e provavelmente montar um case melhor com mais informações. Como esse que eu estou trazendo aqui. A gente tem um case e eu trago ele porque ele tem também uma variedade de aplicações, de soluções que foram pensadas. É um case numa ponte ferroviária em Minas, uma ponte que também tinha acesso restrito, não tinha permissão de trânsito de pessoal. O acesso do pessoal da empresa executante era somente de uma margem do rio. E aí o projeto, que era a instalação de reforços, aqui tem uma imagem dos reforços que seriam instalados nessa ponte, foi um projeto que a gente dividiu em três fases. Inicialmente, a gente foi projetado um tablado de Pinedec, 300 metros quadrados, abaixo do tabuleiro, aqui é uma altura, se não me engano, de 4 metros abaixo do tabuleiro, para permitir o trânsito de pessoal e a instalação dessas vigas de reforço que seriam instaladas. Então, a gente tem a solução 1, que seria uns 300 metros sobre a ponte. A segunda solução para esse projeto foi instalar uma passarela, uma ponte branca, para ligar uma margem à outra do rio. E a terceira solução para execução de trabalho no encontro, né, nos encontros, foi uma plataforma de trabalho com um deslocamento vertical. Podia ser movimentado manualmente através de talha. Então, aqui tem já as imagens do trabalho finalizado, né, as imagens que a gente vai trazer e ao longo das instalações. Então, essa primeira imagem é a instalação da passarela de travessia, né, para ligação de uma margem à outra, para permitir que a empresa executante
conseguisse transitar de um lado ao outro. Essa segunda imagem já traz, além da passarela completa, o sistema móvel, né, para trabalho no encontro. Aqui era a movimentação manual. E essa foto aqui, à direita, ela é interessante. Vocês tentem perceber o que houve de interferência na via. Praticamente nenhuma interferência. A gente consegue olhar aqui no detalhe. Existem 7 eslingas de cada lado. São 14 pontos de ancoragem no total para toda a instalação das soluções que eu vou apresentar aqui. Tanto essa passarela, a plataforma com deslocamento e a plataforma principal que vai ser instalada para o reforço. Tudo isso foi suspenso através desses 14 pontos de ancoragem sem a mínima intervenção, aqui, interferência na via. Isso foi um ponto bem positivo, porque as linhas ferroviárias não podem permitir acesso de pessoal durante as obras. Então, durante a instalação do Primer Deck, esse cliente foi a primeira obra que ele teve em contato com esse sistema, e ele achou tão bom, e ele acabou alterando o projeto inicial e solicitando que, ao invés de fazer a instalação do Primer Deck nos 300 metros quadrados para a instalação somente dos reforços, ele pediu para a gente antecipar a montagem mais próximo ao tabuleiro, para ele já iniciando a pintura e o reparo no tabuleiro. Ele viu quão rápido foi a instalação. Então, a gente fez uma adequação do projeto e, enquanto a gente fazia a movimentação dessa plataforma com deslocamento vertical de um encontro para outra margem, né, para outro encontro, a gente iniciou dos 300 metros quadrados bem próximo ao tabuleiro, para que eles já iniciassem ali trabalhos de recuperação e de pintura na estrutura já existente. E somente num segundo momento, quando eles já tinham finalizado pelo menos parte do trabalho no tabuleiro, e a gente rebaixou os 300 metros quadrados para ter como projeto original toda essa área livre para a instalação de reforços. Essa foto do meio, ela mostra aqui o tamanho das peças que foram levadas até lá e instaladas. Eu não me recordo agora quantas toneladas, mas eram peças bem pesadas que a gente teve que adequar o projeto. Como eu falei, né, a capacidade de carga é sempre dimensionada para cada projeto, e a gente adequou para suportar aqui, armazenar as vigas dessas peças aqui antes de serem instaladas. Então, foi um projeto com 3 aplicações diferentes. A gente conseguiu ser bem... É um sistema que permitiu uma flexibilidade, uma adaptação às necessidades ali do projeto, e houve mudanças durante o projeto. A gente conseguiu fornecer soluções complementares da Prinia, como o sistema Speed, que é uma torre de andaime em alumínio com rodízio, para o pessoal transitar sobre o Primer Deck, uma vez que a gente consegue fornecer uma área bem livre, como mostra aqui na foto. E aqui tem uma imagem da ponte já finalizada. Aqui o detalhe da plataforma com deslocamento vertical, que foi manuseada pelo próprio cliente. Acho que eu não tinha mencionado isso, mas aqui a nossa equipe fez a instalação e não precisou acompanhar o trabalho executado, que a própria equipe pode manusear. É um sistema bem fácil de uma vez instalado, ser manuseado, e até mesmo dependendo da disponibilidade de mão de obra dos nossos clientes instalarem. E aí, esse case, né, esse projeto com essas 3 aplicações, a gente trouxe para apresentar aqui, porque ele ilustra bem o ganho e o uso do Primer Deck pode trazer comparado ao andaime. Então, essa tabela mostra a comparação para a área de 300 metros quadrados, aquela área abaixo do tabuleiro, quais foram os ganhos com o uso do Primer Deck como alternativa ao andaime. E a gente tem essa informação aqui, porque a Primer trabalha também com o andaime e a gente faz esse levantamento. Então, a gente consegue apresentar para os nossos clientes essa comparação
entre a solução de andaime e a solução com acesso suspenso, o Prinerdeck. Então, no que diz respeito à mão de obra, aqui a gente traz em unidade um comparativo de 120 homens-dia para 20 homens-dia, 73% de redução da mão de obra direta na instalação do acesso, né, para essa área de trabalho de 300 metros quadrados. Então, não só uma redução enorme no prazo, que acaba se traduzindo também em custos de toda a estrutura para a obra, né, locação de equipamentos, canteiro e tudo mais, a redução direta de mão de obra, que é talvez mão de obra seja o principal custo aí de grandes obras como essa, e além disso o risco, né, menos homens dia significa menos exposição a risco das equipes de montagem, falando sobre o peso próprio e volume de equipamento, né, comparando o andaime com o Prinerdeck, é gritante os benefícios que o Prinerdeck pode trazer. Nesse caso, 8 vezes mais leve o total de material utilizado, a gente teve uma redução aí de 42 para 5 toneladas. E o volume de equipamento, quando a gente pensa principalmente em armazenamento e logística, né, para trazer, movimentar esse material. Então, é mais uma vantagem que o Prinerdeck tem sendo comparado ao andaime. E por último, como aquela imagem eu mostrei, né, os 14 pontos de contato, 14 pontos de ancoragem do sistema, aqui também fica gritante a comparação com a solução de andaime, se fosse um andaime suspenso. A gente chega aqui, nesse caso específico, a 97% menos pontos de contato. Além, não só a redução em números, como a facilidade de mobilizar. Se a gente parar para pensar aqui em projetos que talvez não tenham uma redução tão grande dos pontos de contato, a facilidade que com o Prinerdeck montado a gente tem de instalar uma talha para fazer um alívio ali de carga pontual e movimenta uma eslinga. É bem diferente de você conseguir movimentar uma estrutura de andaime fixa. Então, esse quadro ele resume bem o quanto que o Prinerdeck pode trazer de benefícios de custo, né? Tudo aqui tem desdobramentos na obra, mas o principal é sempre custo. E todos eles têm ligação direta à redução de custo no projeto. E aí, para não ficar só no case da terminal Ilha Guaíba e nesse que a gente trouxe, eu trouxe alguns outros cases só para ilustrar a flexibilidade e a variedade de aplicações que o sistema Prinerdeck tem. Aqui é só poucas informações, mas é um trabalho no PIR, no Rio de Janeiro, que a gente vem executando desde 2019, já são aí alguns anos. Iniciou-se com 260 metros quadrados de Prinerdeck abaixo de um PIR, que tinha como principal desafio a proximidade da laje desse PIR, que iria sofrer uma recuperação estrutural da lâmina d'água. Se não me engano, 1,5 metros era a distância entre a água e a laje. E a solução que a gente apresentou foi o Prinerdeck integralmente com o piso gradeado. Acabava que a empresa que executou essa recuperação, ela tinha uma janela de trabalho reduzida devido à variação de maré, ela trabalhava meia jornada somente, mas o Prinerdeck instalado permitiu que fosse aproveitado ao máximo essa janela, porque uma vez que a maré baixava, o sistema precisava somente de uma inspeção para garantir sua integridade e fazer a liberação, e o acesso já estava pronto. Coisa que com um andaime não seria possível deixar ali a exposição ao mar, né, à maré, e permitir o uso contínuo. Um outro case, uma outra aplicação que a gente traz é o Prinerdeck em torre. Aqui é uma ponte também ferroviária que tem um trecho levadiço. Esse trecho entre essas torres, ele é suspenso, e essas torres, elas sustentam os blocos de contrapeso para esse trecho levadiço.
Esse trabalho foi desenvolvido em parceria com as empresas que executaram a obra, né, esse projeto de engenharia, como que a gente concebeu ali o acesso para permitir o trabalho de demolição e reconstrução dos blocos de contrapeso, mas principalmente a proteção, como eu havia mencionado antes, essa proteção com rede e tela, que foi essencial porque é uma ponte que fica no sul e o vento era um impactante ali na liberação de trabalho. Os fortes ventos interrompiam o trabalho diariamente e a partir do momento que a gente conseguiu instalar a proteção, o trabalho pôde acontecer diariamente, sem interrupção, além de esse sistema de rede e tela servir também para contenção de detritos, né? Nada caía na água e nem na linha férrea. Aqui a gente volta um pouco para a ponte, né? Não mais ferroviária, mas é uma ponte rodoviária. É um case que a gente dá algum destaque porque inicialmente o projeto era para pequenos trechos que seriam remanejados ao longo de toda a ponte. Mas a rapidez, a facilidade de instalação e os benefícios com o sistema de acesso Premier Deck instalados fizeram com que o cliente, durante ali a instalação, mudasse de solicitasse a instalação do Premier Deck em toda a extensão da ponte. Então, foi um total aí de 878 metros quadrados de Premier Deck que ficaram instalados ao longo de toda a obra, para permitir o trânsito de pessoal, não foram atividades pontuais nessa ponte, eles trabalharam nela toda. Aqui a gente consegue ver a ancoragem através de chumbadores na própria ponte, e a gente utilizou, como eu havia mencionado, os drenos da ponte, os drenos já existentes, para fazer também a ancoragem. Foi uma instalação rápida, fácil e que foi executada integralmente pelo cliente. Aqui tem a facilidade do acesso através de torres de andaime para um primeiro módulo e a partir desse primeiro módulo, como eu tinha mostrado anteriormente, foi sendo feito o avanço, né, toda a instalação do acesso suspenso sem a necessidade mais de acessar por baixo. Temos outro case aqui de metrô, né? Aqui a gente está já indo para a rede metroviária aqui no Rio de Janeiro. Foi um trabalho de recuperação do guarda-corpo de um trecho entre duas estações do metrô aqui no Rio de Janeiro, um trecho de 2 quilômetros. Para esse trabalho, nós disponibilizamos 680 metros quadrados que foram sendo remanejados. A gente foi avançando a instalação do Premier Deck conforme o trabalho no guarda-corpo foi acontecendo. Esse case a gente gosta também, a gente põe em destaque pela integração com uma área totalmente urbana. Esse trecho do metrô no Rio de Janeiro, entre as estações Maria da Graça e Triagem, se não me engano, ele passa por diversas comunidades, ele passa por cima de vias. É uma área com muito trânsito de pessoal, de veículos, e o sistema ele totalmente fechado com a proteção contra a queda de detritos, a gente não teve nenhum incidente, nenhum impacto, não teve nenhuma necessidade de interdição das áreas abaixo. E aí, para fechar essa variedade de aplicações do sistema Premier Deck, aqui tem um exemplo de aplicação offshore. Foi até como a gente iniciou lá em 2013, quando trouxemos o sistema de acesso suspenso para o Brasil. Os primeiros trabalhos foram executados em plataformas offshore. Esse daqui é um case específico, são duas plataformas, P51 e P56, em que a gente forneceu 500 metros quadrados para cada plataforma. Isso aqui é plataforma em alto mar. E esses 500 metros quadrados em cada uma foi sendo remanejado para atender uma área de pintura. Metros, né? Foi sendo executada a pintura nas tubulações de dreno das unidades. Eu finalizo os cases do Premier Deck. A gente fala, a gente traz só a informação do mercado de atuação da Premier. Não sei se o Bernardo vai querer
comentar alguma coisa, mas a Prineira atua, tem uma atuação em todo o território nacional. A gente faz o atendimento em qualquer lugar do Brasil através das filiais, no Rio de Janeiro, São Paulo, em Minas, na Bahia, Camaçari. E aqui algumas empresas, alguns clientes nossos por segmento, né, infraestrutura, que é a unidade de negócio que a gente trouxe aqui para falar, e os demais segmentos que a gente já atua há bastante tempo, né, desde o início da Prineira, e clientes que a gente atende em todo o Brasil. Ô Danilo, obrigado aí pela apresentação. Devido ao adiantado da hora, vou abrir aqui a sessão de perguntas, tá? E eu queria pedir aí para o pessoal que está nos assistindo, se tiver alguma pergunta para lançar aí no QIA do Zoom ou no chat aí do YouTube. Ô Danilo, eu queria fazer uma pergunta em relação a esse andaime, conceitualmente. Segundo a NR18, a gente pode considerar ele como andaime suspenso, como andaime em balanço? Que tipo de andaime que seria? Andaime suspenso. Ele entra como um andaime suspenso. Apesar de ter características diferentes do que a NR pensou para andaime suspenso. Então, o andaime suspenso na NR, ele é, se você ler a descrição, ele é um andaime tipo balancim, que nós conhecemos, que tem motor, seja ele ou motorizado, geralmente motorizado. Antigamente tinha mais a catraca, mas então ele é duas coisas. Ele é um andaime que, se nós virmos realmente a forma de cálculo e as aplicações, ele acaba que a NR não cobre muito bem. Eu achei que realmente, conceitualmente, faltou alguma coisa na NR18 para contemplar esse tipo de estrutura, tá, Bernardo? Acho que vale a pena a gente tentar verificar aí junto ao pessoal da segurança do trabalho, né? Pessoal que é entendido da área, verificar como é que seria incluído, né, desse tipo de andaime. Eu vi vantagens em relação a... Eu trabalho na área da ferrovia, né? E o Danilo mostrou situações aí de evitar o máximo possível ter estruturas próximas à área operacional, né? Então, isso aí eu achei muito interessante. Fato também de evitar também ter andaimes convencionais apoiando no solo, né? Isso também para plataformas, né, que a gente tem que estar sempre livre, achei bem interessante. E eu queria aproveitar para fazer uma segunda pergunta para o Gustavo Maia, e em relação a como é que foi junto aos clientes, se teve alguma interdição durante a execução dessas intervenções nas usinas, né? Como é que foi essa questão? Demorou? Qual que foi o prazo, né, em relação a ter a obra pronta, né, e o convívio operacional disso? No caso da barragem que a gente está fazendo o reforço, né, ela teve uma parada operacional em função do problema da lama, né, como a lama chegou lá e entrou para dentro das máquinas também. Estão sendo feitas três obras em paralelo, né? Uma obra que é a retirada da lama, a montante, uma obra que é dentro da usina, recuperação das máquinas que entraram a lama, e a obra do reforço. Então, para a usina voltar a rodar, a gente precisa que as três obras já estejam bem avançadas, né? Ou praticamente concluídas. O que eu acho que vai acontecer no prazo que eles queriam, então, assim... imagina o custo, que é aquilo que eu comentei, né? Imagina o custo de uma usina, são três máquinas grandes, parado, esperando todo esse processo, né? Então, lá a gente está trabalhando, inclusive, como se fosse três turnos, né? Para poder antecipar o prazo, para entregar o mais rápido possível, né? Ou seja, o custo da obra não é o custo preponderante, né? O custo da não geração é maior.
Nas obras de injeção, o impacto é mínimo, né? Normalmente a gente não para a operação do cliente e a velocidade de execução é muito rápida. Então, essa solução de injeção é muito voltada para estruturas onde você não precisa, você não pode ou tem dificuldade de parar a operação. Por exemplo, um reservatório de água potável, né? Se esvaziar um reservatório de água potável, você está deixando o consumidor sem água durante o período de tratamento e impermeabilização do tanque. Então, isso é importante. Legal, Gustavo. Veio uma pergunta falando sobre a questão de pipe racks industriais para a utilização do Preener Deck. Existe alguma resistência do cliente em relação a custo para que este recurso tão eficiente não seja utilizado em manutenções industriais? Respondeu? O Danilo, o Bernardo pode responder? Respondo. Ele tem um custo unitário maior, porém, quando você soma a montagem e a velocidade que ele tem, a mão de obra, que é o maior custo efetivamente de qualquer solução de acesso, ele tem um custo menor. E fora a exposição a risco e tal. Então, ele tem sido pouco utilizado realmente em pipe racks. Nós tínhamos acho que foi muito pouco também da nossa estratégia inicial de atendimento offshore, depois o atendimento à infraestrutura. Mas nós utilizamos já em alguns sites. Temos, inclusive, agora também estudo em um site de um cliente no polo petroquímico, mas, sim, eu acredito que foi, concordo com você, foi pouco utilizado ainda numa área que tem grandes, grandes oportunidades, Zé Roberto. Então, eu acredito que, sim, nos próximos, gostaria de ver, no próximo ano, pelo menos, nós começarmos a aplicar com maior frequência em alguns dos nossos clientes mesmo. Só adicionando, a única restrição que pode haver é em relação ao material, mas são lugares muito, muito únicos, que às vezes você não pode usar alumínio em algumas indústrias, mas não tem, fora isso, não tem assim, uma restrição de uso. Bacana, Bernardo. Em relação aí aos sistemas que você apresentar, as tecnologias, está bem próximo do que tem acontecido aí nas notícias, né? De pontes, viadutos, de recuperação, de passarelas, né? E bem interessante que vocês têm trazido aí, né? Das tecnologias. O Preener Deck foi bem interessante, essas informações que vocês têm trazido de produtividade, né? Para mim, uma dúvida que eu fiquei seria o primeiro acesso, né, do Preener Deck. É o mais difícil para você montar o primeiro módulo? Ou tem alguma outra operação que é mais complexa aí do Preener Deck? Então, o primeiro módulo, a gente vai estudar caso a caso. A gente já executou partindo de cima de uma rodovia, através de andaime, para fazer um primeiro módulo. A gente já executou quando existe acesso por baixo. A gente faz simplesmente uma torre de andaime para chegar ali próximo ao tabuleiro para instalar esse primeiro módulo. E quando não é possível nem uma forma nem outra, a gente corre para o uso do alpinista. E não é uma regra, mas acaba sendo a solução mais fácil quando existe a dificuldade desse acesso inicial. Quando a gente não vai fazer um andaime por cima ou uma torre por baixo, o alpinista se pendura e ele faz essa instalação inicial. Mas, assim, realmente é de acordo com cada estrutura, cada ponte, cada local onde vai ser instalado, a gente faz essa análise junto ao cliente. E aí envolve
alguns outros aspectos. Tem clientes que gostam de montar eles mesmos. Eles têm já a equipe capacitada, treinada, a gente faz esse treinamento. E já ocorreram casos em que a gente mandou uma equipe de alpinistas para fazer esse módulo inicial. Porque era um caso em que não haveria a possibilidade da execução por cima, nem por baixo, né? Era uma estrutura que não tinha como fazer esse primeiro módulo através de um andaime ou de uma forma de acesso convencional, e a gente faz essa instalação inicial, o que também não é regra, né? Então, muito caso a caso, a gente faz essa parceria com a empresa para identificar qual que vai ser a melhor forma. Mas não é como você falou, né? Não é um ponto crítico. A gente tem uma variedade de soluções para conseguir esse módulo inicial, e a partir do módulo inicial, o sistema ele caminha sozinho muito fácil. Legal, Danilo. Eu vi aqui que não tem mais perguntas no chat, então eu ia pedir, já que a gente está encravado 8h30, pedir as últimas considerações de vocês, agradecer muito aí a disponibilidade de vocês e apresentar o conteúdo. Pode-se começar pelo Danilo, depois passar pelo Gustavo e terminar pelo Bernardo, pode ser? Pode ser, Elcio. Só agradecer. Muito bom a gente poder compartilhar, como eu tinha falado antes, apresentar as inovações, o que a gente traz de inovação. A gente tenta buscar sempre soluções para o mercado. A gente gosta de discutir, a gente gosta de ser desafiado pelos nossos clientes. É muito mais interessante para a gente, como uma empresa de engenharia, quando o cliente apresenta para a gente trabalhos de difícil acesso, então, enfim, grandes dificuldades para que o nosso corpo de engenharia possa, de fato, discutir, interagir com o cliente, buscar a solução. E um evento como esse nada mais é do que esse compartilhar de ideias, compartilhar conhecimento, e isso acho que tem que ser o foco aí de todos nós. Também queria agradecer, né, agradecer ao Instituto pela oportunidade, falar que a importância, né, dessa prestação de serviço conjunta, né, e a gente conseguir atender ao mercado industrial com todas as soluções, agradecer mais uma vez aí aos organizadores. Bom. Dou continuidade aos agradecimentos ao Instituto, a você, Elcio, pelo trabalho aqui junto conosco, ao Danilo, ao Gustavo. Nós temos, eu acredito que nós possamos fazer outros eventos. Nós temos uma gama aí grande de soluções, e aí soluções até mais técnicas, para conseguir fazer apresentações bem técnicas de equipamentos, de soluções mais eficientes, mais eficazes para os clientes. O grupo vem crescendo, aplicando novas tecnologias, sempre procurando se aprimorar. Então, com certeza a gente pode começar a fazer uma agenda aí de novas palestras. Então, muito obrigado, agradeço a todos que assistiram também, e boa noite a todos. Em 1916, quando minha história começou, você ainda não havia nascido, mas eu já pensava em você. Apesar de não ter fins lucrativos, carrego uma missão ambiciosa desde o meu nascimento: promover a engenharia em benefício da qualidade de vida da sociedade. Este comprometimento com o desenvolvimento do país me fez começar a utilizar o meu espaço para gerar encontros e conectar pessoas. Como fiz isso? Abri minhas portas para reuniões no âmbito das divisões técnicas, reunindo associados voluntários das mais diversas áreas, a fim de realizar debates, estudos, seminários, cursos e palestras. E posso dizer que tudo isso transcorreu com sucesso. Criei um verdadeiro exército de engenheiros cidadãos que deram vida a projetos que defendem o interesse público, a engenharia e o desenvolvimento científico do país. Projetos que promovem o avanço econômico, cultural e social com ética profissional e determinação.
Você pode não saber meu nome, mas com certeza conhece muitos dos meus feitos. Afinal, são mais de 100 anos de história que acumulam experiência, tradição e credibilidade em minha bagagem. Mas não se preocupe, minha missão de contribuir com o desenvolvimento da sociedade não envelhece, ela se renova constantemente. Atuo de maneira integrada, conectada e sem fronteiras geográficas. Meus eventos e reuniões podem ser acompanhados presencialmente ou pela internet. Mantenho meus associados atualizados por informativos e publicações colaborativas, que são escritas pelo verdadeiro protagonista desta história, você. Você pode não ter me visto nascer, mas saiba que contribuiu para que eu estivesse aqui hoje. Afinal, sou feito por pessoas. Se já me conhece, é associado ou contribui com a minha causa, o meu mais sincero obrigado. Se não me conhece, tenha certeza. Minhas portas estão abertas para novos associados que tenham o desejo de escrever novas páginas desta história. Apesar de ter nascido no passado, sempre atuarei por um bom futuro. Muito prazer. Somos o Instituto de Engenharia. A indústria faz toda a diferença na vida das pessoas. E nós fazemos a diferença no dia a dia das indústrias. Somos o Grupo Primer. Uma empresa 100% nacional, presente nas principais indústrias do Brasil. Nós fazemos a nossa parte para que nossos clientes possam fazer cada vez mais e melhor. Porque por trás de toda a grande indústria, sempre existe um grande parceiro. Nosso negócio é a engenharia de manutenção industrial. Há 4 décadas, trabalhamos para construir e preservar os ativos industriais de nossos clientes. E fazemos isso de forma inovadora e eficiente. Investindo em tecnologia e oferecendo soluções exclusivas que visam o ganho de produtividade. Com a menor interferência possível na atividade industrial, atuamos nos setores onshore e offshore, nos mais variados segmentos industriais. Como nossa área de atuação é ampla e nosso portfólio de serviços diversificado e completo, garantimos demanda constante e a perenidade de nosso negócio. Somos especialistas em serviços de acesso, como andaimes, alpinismo industrial e o inovador Primer Deck, nosso exclusivo sistema de acesso suspenso que proporciona surpreendente otimização do serviço. Também trabalhamos com inúmeras tecnologias para tratamento de superfícies, o que nos faz líderes em pintura industrial no Brasil e única empresa fora da Europa e Estados Unidos com certificação NACE. Com soluções sob medida para todos os segmentos do mercado, oferecemos à indústria brasileira proteção anticorrosiva com controle de qualidade garantido. A Primer também é referência em isolamento térmico, caldeiraria, refratários e recuperação de estruturas. Além de serviços de habitat, com câmaras pressurizadas que permitem trabalhos a quente em áreas classificadas. E para completar, oferecemos serviços de inspeção e controle de qualidade para avaliação da integridade dos equipamentos de nossos clientes, utilizando sofisticadas técnicas de ensaios não destrutivos. Tudo isso com o compromisso Primer de qualidade e segurança, porque a constante busca pela excelência é o que nos motiva e o cuidado com nossos clientes e colaboradores o que nos faz seguir em frente. Construindo. Preservando, desenvolvendo, protegendo. Sempre com a melhor tecnologia, os serviços mais inovadores e as soluções que geram eficiência industrial. Nós somos a Primer e dos bastidores da indústria, trabalhamos pelo país, trabalhamos por você.